Fala, galerinha. Vamos agora, pessoal, fazer aqui a modelagem da placa de aço. A gente vai ter uma chapa de aço aqui, que vai servir como peso aqui do nosso mezanino. Para fazer isso, a gente vai vir aqui em placas, nova. Aqui é só uma descrição inicial. A gente pode escolher aqui, pessoal, o tipo de placa. Ela pode ser uma placa de concreto, pode ser uma placa de aço laminado, aço dobrado, alumínio, um alumínio genérico. Vamos utilizar uma placa de aço laminado. A36, certo? Ou também podemos colocar o mesmo material que a gente está utilizando para os perfis. No nosso caso, vamos utilizar o A36 250 MPa. Essa espessura aqui, pessoal, pode ser a espessura de 100 milímetros, certo? Nós pegamos uma placazinha de 10 centímetros, certo? Que é equivalente, né, a 0,01 metros, mas aí fica a critério, certo? Então, no nosso caso aí, vamos manter essa espessura mesmo, certo? Não tem problema. Vamos clicar aqui agora nos pontos onde ela vai ficar apoiada. E no último ponto, a gente vai clicar com o botão direito. Definimos aqui a placa. Note que o eixo Z, pessoal, está para baixo. Esse eixo Z tem que estar para cima. Para fazer essa inversão, a gente vai vir aqui em placas, inverter a direção do eixo Z, selecionamos a placa, botão direito, invertemos. Quando a gente vier aqui, ó, a gente nota como é que está a nossa placa. O que é que falta agora, pessoal? A gente definir a sua posição. Ela não vai ficar dessa forma. Vai ficar o quê, né? Aparafusada, né? Nos perfis, certo? Se a gente tivesse deixado o perfil para cima, no caso ali, né? Ele ficaria, mas eu não acho que ficaria uma ligação tão ideal, certo? Então, a gente vai fazer o quê? Descrever a disposição dessa nossa placa. Então, placa, descrever a disposição. Botão direito. E vamos colocar ela pelo topo. Aceitar. E vamos lá. Tá aqui, ó. Nossa placa. Beleza? E assim conseguimos aí, pessoal, fazer, né, a modelagem das placas. Próxima aula, ainda falta, né, a gente definir aí a vinculação dos nós, que vai ser tema aí da nossa próxima aula. Beleza? Até lá, pessoal. Até a próxima.